Segura sua barriga! Bora, bora, bora! Cadê o gado? Segura, Casarina! A minha função aqui é tipo um globo rural, entendeu? E aí, meu chegado? Beleza? Vamos ali ver aquelas horas. Qual é? Não sei se o câmera pegou. Se o câmera pegou a fita ali, eu vi. Qual foi a fita aí? Ele ia passar lá, pra não perder o campo, eu peguei a bezerra. E a vaca voltou. Olha lá, ó. Olha aí, se liga, mano.